Olá, bem-vindo, bem-vinda a mais um devocional Joias Preciosas de Deus. Que alegria ter você aqui nesse dia que o Senhor fez, nesse dia que o Senhor nos deu mais uma oportunidade de estarmos juntos, a paz do Senhor. Aqui é a missionária Kézia Coutinho e é com muita alegria que nós estamos aqui todas as sextas-feiras para juntos nós podemos compartilhar um pouquinho da palavra de Deus. Sem demora, corre lá, pega sua Bíblia e abre em 2 Reis, capítulo 4, de 1 a 7, que diz assim: E uma mulher das mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: Meu marido, teu servo, morreu. E tu sabes o que o teu servo se temia ao Senhor. E veio o credor a levar-me os meus dois filhos para serem servos. E Eliseu disse: Que hei de fazer? Declara-me o que tens em tua casa. E ela disse: Tua serva tem em casa senão uma botija de azeite. Então disse ele: Vai, pede para ti vasos emprestados a todos os teus vizinhos, vasos vazios e não poucos. Então entra e fecha a porta sobre ti e teus filhos, e deita o azeite em todos aqueles vasos, e põe à parte o que estiver cheio. Partiu, pois, ela, e fechou a porta para si, e sobre os seus filhos, e eles lhe traziam os vasos, e ela os enchia. E sucedeu que cheios que foram os vasos, disse a seu filho: Traze-me ainda um vaso. Porém ele disse: Não há mais nenhum vaso. Então o azeite parou. Então veio a ela e fez saber o homem de Deus. E disse ele: Vai, vende o azeite e paga a tua dívida. E tu e teus filhos viverão do resto. Glória a Deus por essa palavra. Esse texto, como nós lemos, conta a história de uma mulher onde seu marido infelizmente faleceu e ela ficou com algumas dívidas, né, para ser pagas. E o credor chegou ali, bateu na sua casa, bateu na sua porta e queria levar os filhos dela. Queria levar, né, o bem mais precioso que ela tinha, que eram seus filhos, para ser escravos, a fim de quitar aquela dívida que ficou pendente. Mas naquele momento de desespero, aquela mulher lembra do profeta Eliseu. Ela precisava de uma intervenção divina naquele momento que ela estava passando, naquele momento de dificuldade, após perder o seu marido. Mas naquele momento, Deus, ele é tremendo. Naquele momento, ele cria algo para a vida daquela mulher. Uma provisão chega na vida dela através do profeta Eliseu. Ela teve que colocar a sua fé em ação e crer que o Deus que tudo podia atender ao pedido daquela mulher. E ela depositou a sua fé, ela depositou a sua fé em Deus. Eliseu então disse para ela: Mulher, o que você tem na sua casa? O que você tem aí na sua casa? E ela disse: Eu não tenho nada. Mas aí ela pensou bem e ela disse: Senhor, eu tenho um pouquinho de azeite na minha botija. Então Eliseu fala com ela: Traga todos os vasos, traga todas as vasilhas, pegue emprestado com os vizinhos, vasos vazios. E o interessante dessa mensagem, desse texto, é que Eliseu manda ela fechar a porta, manda ela entrar para sua casa, feche a porta. E isso que é o interessante. Porque o que Eliseu está dizendo para ela? Feche a sua porta e vá e tenha um secreto com Deus. Ninguém vai precisar saber o que Deus está fazendo dentro da sua casa. Há momentos, meus irmãos, que nós precisamos fechar. Fechar todas as portas, fechar as janelas e ficar a sós com Deus. E deixar Deus trabalhar nas nossas vidas.
Ninguém precisa saber, é só você e a sua família. Deus está dizendo para mim e para você, fecha a porta. Não precisa ser postado no Instagram, não vai precisar ser postado no Facebook, não vai precisar ser está em visibilidade. Hoje o Senhor está dizendo, entra para tua casa, você e a sua família, e fecha a porta. Fecha a porta. Meu irmão, tem momentos que nós precisamos fechar a porta do nosso lar, a porta da nossa casa, a porta da nossa intimidade com Deus. Ninguém precisava saber naquele momento, mas sim aquela mulher e seus filhos. E Deus está falando para mim, ninguém precisa saber. Por quê? Porque a provisão está chegando para sua casa, para sua família nesse dia. Fechar a porta é necessário. Quanto menos pessoas ver o que Deus está fazendo dentro da sua casa, será melhor. Há momentos que nós precisamos estar com essa intimidade com Deus, porque Deus está fazendo algo nas nossas vidas, dentro de nós, e é necessário nós nos fecharmos para que nós não perdemos o que Deus, a visitação do Senhor. Tem momentos que nós precisamos ficar no secreto, porque grande vai ser o milagre, grande vai ser a provisão que Deus está levando para sua casa. Os vasos vão transbordar, vai transbordar, os seus celeiros vão estar cheios. Por quê? Porque o próprio Deus vai trazer a provisão, da mesma maneira que ele foi com essa viúva, ele é na nossa vida, ele é na sua vida. Deus, ele é o dono do ouro e da prata. E Deus, ele está nos contemplando quando nós fechamos as portas da nossa casa e entramos num secreto com Deus. O que que Deus estava fazendo naquele momento? Ele estava derramando algo sobrenatural sobre a vida daquela mulher. E o Senhor, nessa manhã, nesse dia que o Senhor fez, o Senhor está derramando algo sobrenatural sobre as nossas vidas. Fecha a porta. O Senhor está falando, fecha a porta da sua casa. Ninguém vai ver nesse momento. Tem momento para todas as coisas. Deus, ele age de várias maneiras. Tem vezes que o Senhor, né, vai expor, mas tem vezes que não. Tem vezes que vai ser você e Deus, e a sua família, a sua casa. E às vezes é necessário, é um cuidado especial de Deus pela sua vida, pela minha vida. Então Deus está falando, fecha a porta, entra no secreto. Eu vou fazer a multiplicação, eu vou fazer um milagre, eu vou fazer o extraordinário ali dentro da sua casa. Fecha a porta, porque o azeite vai transbordar na sua vida, o azeite vai transbordar na sua família, o azeite vai transbordar no seu ministério. Algo vai acontecer no seu ministério que você não vai entender. Mas sabe por quê? Porque você obedeceu a Deus e fechou a porta. E fechou a porta. Deus vai fazer milagres nas suas finanças. Eu não sei como as suas finanças estão, mas eu creio que Deus é o Deus que ele muda situações. Ele muda o pouco que nós temos e transforma em muito. Então Deus está dizendo, fecha a porta, porque está vindo abundância de Deus para sua casa nesse dia. Eu quero que te dizer que nem todos vão ver, mas vidas serão abençoadas pelo a sua obediência, por causa da sua honestidade diante de Deus, por causa do seu caráter, da sua obediência. Quando Deus manda nós fecharmos, nós nos afastarmos de lugares, de coisas, de ambientes, Deus faz isso. E Deus vai colocar abundância dentro dos vasos. Os vasos vão transbordar. Fecha a porta, porque tem provisão de Deus nesse dia. Simplesmente por causa da sua fidelidade. O próprio Deus, da mesma maneira que ele foi com essa viúva, quitou todas as dívidas. Sim, ela teve tanto
que ela pôde quitar todas as suas dívidas e viver do resto. Deus nunca deixa um servo dele desamparado. O Senhor nunca deixa ninguém envergonhado. Deus não deixa o teu servo perecer. Jesus está dizendo, você não vai perecer nessa luta que você está passando. Você não vai ficar com dívidas. O Senhor está entrando na sua casa hoje, nesse dia. Nesse dia vai ter portas que vão ser fechadas. Mas lá no oculto, com você e Deus, Deus vai abrir outras portas, outras bênçãos vão acontecer. Hoje eu quero te dizer que o Senhor é contigo. A tua fidelidade alcançou o coração de Deus. O céu está se abrindo sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre o seu ministério. Você vai ter para dar, para abençoar vidas. O Deus da provisão, ele chega na sua casa nesse dia. Creia no nome de Jesus. Receba essa palavra. Receba nessa palavra, vai ter provisão. Deus está te colocando em posições elevadas em Jesus Cristo. Mas vai ser em portas fechadas. Vai ser em portas fechadas que Deus vai fazer algo tremendo na sua vida. Por um tempo, ninguém vai ver. Mas depois, você vai poder contar o testemunho da multiplicação que Deus fez dentro da sua casa. No nome de Jesus. Que Deus seja louvado, Deus seja engrandecido nessa manhã. Eu louvo a Deus todas as manhãs por estar aqui. Vocês não sabem o quanto que eu aprendo estar aqui com vocês. E não esquecendo, mesmo nós estamos fora das redes sociais por algum tempo, estamos de portas fechadas, eu vou estar aqui todas as sextas-feiras com o Devocional Joias Preciosas. Porque é algo que Deus colocou no meu coração e tem um propósito muito grande debaixo dessa direção do Senhor. E eu louvo a Deus por você estar aqui junto comigo. E não esquecendo, passe nas nossas redes sociais, ouça as nossas canções, passe ali no nosso canal do YouTube, Kézia Coutinho Oficial, ouça nossas canções, ouça a canção Bondade, o Senhor tem sido bom, bom e fiel. Ouça a canção Tarde Demais, ouça a canção Vitorioso. Tem tantas canções lindas que o Senhor nos deu e eu quero compartilhar com vocês. Que Deus abençoe, que Deus guarde a sua casa, feche a porta, porque tem provisão chegando para você. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde até sexta-feira, se Deus quiser. Fique na paz. Dizer que um dia isso poderia acontecer, mas será tarde.